quando tiver mais escuro um pouco, gente. Aí, gente. Agora tá branco. Tá aparecendo. Olha lá. Agora tá forte. Olha, gente. A vontade era de tentar chegar perto. Tá vendo? Olha lá, Luiz. Olha lá, Luiz. 6h36 da noite. E a luz começou a brilhar ali. Bem forte. Pode ser carro, mas pode ser luz. Tem hora que ela muda de cor, gente. Se ela mudar de cor, não tenho dúvida que é luz. Era bom se tivesse um S21 aqui, só com zoom zoom. Pelo aspecto do brilho dela, que nem eu via ela mesmo, é a luz, não é carro não. Agora tá forte, gente, olha o Luiz. Voltou a brilhar, gente. Agora. Aqui, sétima linha do IATA, Guajará Mirim, no estado de Rondônia. Essa luz aí, gente, aparece há mais de 40 anos na região aqui de Guajará Mirim. Já intrigou especialistas, entendeu? No assunto, mas ninguém até hoje descobriu o real motivo por trás da aparição dessa luz aí. Tem gente que diz que é farol de carro, que vem do distrito do IATA. Mas eu acredito que a luz dos carros que vem do IATA apareça, mas não dessa forma aí. Daqui para a entrada do IATA, gente, é longe demais. Não dá para um carro fazer essa luz toda. Aqui eu uso um normal, gente. É o farol de carro, não. Tocou no meu pescoço, gente. Sério? Começou a aparecer de novo, gente. Parece que tá vermelho. Agora tá mudando de cor. 6h46. Aqui, olha aí, gente, a luz. Deixa eu deixar normal para vocês verem. Dá um zoom. Não é conversa para boi dormir, gente. Vinte e sete de julho de 2023, quinta-feira. E não perdemos viagem, porque a luz deu as caras. Olha aí, gente. Olha lá. Agora, gostei de ver. 6h56, olha lá, ó. Olha lá. Tá fraquinho. Olha lá, olha lá. Agora tá parecendo um veículo. É. Porque tem uma clara e uma vermelha. Não é carro, não. Deve ser estranho.
Porque seria isso ali, luz de estacionamento e luz da frente não, ao mesmo tempo não existe. Gente, é umas 7h16 da noite. E olha aí, ó, a visão. Aí a manifestação aí, ó. Essa luz que aparece. Opa, rapaz, agora a bicha tá forte. Ela tá vindo, tá vendo? Agora tá forte, agora Vocês tá estão forte. Vendo que ela tá se aproximando? A impressão é que ela tá vindo pro nosso rumo aqui, gente. Tá, Natão, vem cá ver. A impressão é que tá vindo pro nosso rumo. Essa luz misteriosa aqui na sétima linha e na Luiz Ferreira. É só pra me ver a hora. Olha lá, gente. Olha lá. Olha lá. Tá dando as caras novamente. Isso ali não é farol de carro, tá? Reapareceu. Forte. Forte. Bem forte. Tá iluminando em cima um pouco, parece que fora de carro agora. Tá vendo que ela dá a impressão às vezes que anda pra cá? Não dá pra entender que ela fica fraquinha assim. Ela diminui. Aí depois volta. Mas carro subindo pro céu? Como assim? É, tá subindo a luz. Tá vendo não? Tá subindo. Ela tá parada, né? Tá nada. Tá parado. Vocês que pensam que tá parado. Olha, tá se movendo. Tá se movendo. Natan, Tá se... Eita, eita, agora. Olá, Natan, agora tá se mexendo mesmo. Se tu olhar bem fixo pra ela, dá. Agora, gente, tá forte. Volta, agora é impressionante como a luz está forte agora.